O tempo passa, é a dinâmica da vida. Nesse passar, renovam-se as ideias, corrigem-se ou se afirmam os percursos, questionam-se verdades dogmáticas, brotam olhares a partir de novas perspectivas. Há 2 anos, das mãos do desembargador André Gen, recebi a incumbência de gerir a administração do nosso tribunal. Hoje, imito-lhe o gesto e, simbolicamente, entrego as chaves do tribunal à desembargadora Gisane Barbosa de Araújo, sua nova presidente. Foram 2 longos e breves anos. Longos porque a administração se põe reiteradamente a nos cobrar soluções que esbarram muitas vezes em limites orçamentários, institucionais e mesmo humanos. Breves porque as soluções a que chegamos não raro se projetam e só se perfazem além desse lapso de tempo. Ao concluir o biênio na presidência do TRT6, não gostaria de repetir o lugar comum de que saio com a sensação do dever cumprido. E não reitero menos por questão de zelo estilístico e mais por consciência da natureza subjetiva, passional, diga-se, de uma autoavaliação. Externos devem ser os julgamentos e as avaliações para que mereça o maior crédito. Apenas nos permitimos dizer que durante esses 2 anos, e sempre ao lado do desembargador Pedro Paulo Pereira Nóbrega, vice-presidente, e da desembargadora Virgínia Malta Canavarro, corregedora, nos empenhamos na busca pelo aperfeiçoamento de nossa instituição. Vivenciamos 2 anos de gestão compartilhada, somando esforços para a concretização de nossos projetos. Em nenhum momento permitimos que divergências pontuais empanassem a harmonia que caracterizou o nosso relacionamento. Saímos da administração com laços de amizade fortalecidos, certos de que nos esforçamos para aprofundar a união, característica histórica de nosso tribunal, e de que nos empenhamos para intensificar a boa convivência entre os magistrados, entre estes e demais servidores, bem como para estreitar o relacionamento da instituição com os seus jurisdicionados. Assim é que, durante todo o mandato, sempre estivemos abertos ao diálogo. Nenhum dos que nos procuraram, os nossos gabinetes, cidadãos, juízes, servidores e representantes de entidades de classes, deixou de ser recebido. E não poucas vezes nos deslocamos de nossos gabinetes para unidades judiciais e administrativas e para espaços associativos, a fim de discutir com nossos interlocutores os nossos problemas e possíveis soluções. Em todas as ocasiões, frisamos a nossa responsabilidade política e ética. Realçamos o papel reservado ao Poder Judiciário na construção do Estado Democrático de Direito. E sempre reafirmamos os interesses maiores de nossa instituição. A excelentíssima desembargadora Gisane Barbosa de Araújo, após prestar o seu compromisso legal previsto no artigo 79 da LOMAN, combinado com o artigo 12 do Regimento Interno do TRT da 6ª Região, foi empossada no referido cargo, entrando em exercício nesta mesma data. E para constar, e para que se originem os jurídicos efeitos, foi lavrado o presente termo de posse e compromisso, que vai assinado pela empossada, pelos desembargadores que integram a bancada deste tribunal, pelos demais presentes ao ato, e por mim, secretária do Tribunal Pleno. Thank you.
O advento do processo eletrônico agora satisfatoriamente sedimentado na sexta região, a despeito dos necessários ajustes, porque ainda precisa passar, e vai passar, confiamos nisso, é a demonstração em conteste de que neste país o judiciário está sim imbuído da intenção de prestar à sociedade um serviço de melhor qualidade, superando as históricas barreiras da morosidade e da ineficiência. Os desafios são grandes. A necessidade constante do aperfeiçoamento do processo judicial eletrônico e da permanente capacitação dos membros e servidores da Justiça do Trabalho. A construção do novo Fórum Trabalhista do Recife, que não é apenas o sonho da Justiça do Trabalho em Pernambuco, mas uma necessidade que se impõe para uma efetiva melhoria da prestação do relevante serviço que cabe à Justiça do Trabalho no Estado. A busca pela garantia da razoável duração do processo, em plena harmonia com as prerrogativas da magistratura. A necessidade da Justiça do Trabalho dar respostas cada vez mais célere e afirmativa dos direitos sociais, diante das ameaças às conquistas históricas do trabalhador. São alguns dos desafios que se colocam, para os quais Vossa Excelência se encontram-se aptos a enfrentá-los, fazendo com que a Justiça do Trabalho em Pernambuco avance cada vez mais. Doutora Gisane Araújo, Vossa Excelência, há poucos anos, uma jovem senhora magistrada que eu conheci atuando na 17ª Vara do Trabalho, já com larga experiência de passagem pelo Sertão, Petrolina, salvo engano, por outras cidades, já revelava o perfil de uma grande magistrada, serena, firme, respeitosa e cordial, e sobretudo proficiente na sua judicatura. Vossa Excelência tem as credenciais de exemplificar, de ser exemplo, de ser um farol para as novas gerações de magistrados, para todo magistrado pernambucano, do compromisso maior que a sociedade espera que o magistrado tenha com a sua tão importante função. A eleição da mesa diretora do tribunal ocorre para atender a salutar alternância de gestão, seguindo regras da Constituição da República e da Lei Orgânica da Magistratura, entre os desembargadores mais antigos da Corte, que ainda não ocuparam os respectivos cargos, ressalvando eventuais renúncias prévias. Esse processo de escolha tende a ser alterado. Alguns tribunais do país ampliaram seu colégio eleitoral, atendendo reivindicações defendidas pelas associações representativas da magistratura, sendo a ideia, inclusive, parcialmente contemplada na redação inicial do anteprojeto de lei complementar do novo Estatuto da Magistratura, que o Supremo Tribunal Federal prepara e que será debatido naquela corte no corrente ano para remessa ao Congresso em substituição à já desatualizada Lei Orgânica da Magistratura, em vigor desde 1975. Virtudes ou desacertos desta nova ideia serão objeto de experiências e avaliações futuras. Eleita a nova administração em outubro de 2014, tenho a consciência de quão honrosa é a incumbência recebida, dada a tradição do nosso tribunal, na condução da coisa pública com seriedade, ética e transparência, sendo merecedor de homenagens todos os demais magistrados que o conduziram. Sendo a sexta mulher a presidi-lo, peço vênia para destacar expressamente aquelas que me precederam: Irene de Barros Queiroz, Ana Maria Schuller Gomes, Maria de Lourdes Araújo Cabral de Melo, Josélia Gomes da Costa e Eneida Melo Correia de Araújo. Embora me considere magistrada por vocação, aceitei o desafio para assumir cargo de gestão, oferecendo com humildade a minha força de trabalho, a dedicação e o empenho máximos, dentro das minhas próprias limitações, mas com a vivência de quem ingressou neste tribunal em 1980 como servidora, abraçando a nobre carreira da magistratura em 1987, percorrendo seus vários degraus, com a passagem pela administração à frente da Corregedoria no biênio 2011-2013 e
na expectativa de poder cooperar para a efetivação do cumprimento da nossa precípua missão de julgar. Alivia-me saber que esse árduo mistério será compartilhado pelos que compõem a mesa diretora, na certeza de que teremos um diálogo permanente para a consecução desse objetivo comum. Além disso, por tradição e espírito solidário de todos que participam do nosso tribunal, tenho a certeza de que todos os desembargadores, juízes e servidores da Casa, assim como os membros do Ministério Público do Trabalho, em firme integração com esta Corte, estarão imbuídos sempre do mesmo propósito, com ideias, críticas e intenso espírito colaborativo. A nobre classe dos advogados, operadores de direito que nos desafiam no cotidiano e nos levam à constante atualização dos nossos conhecimentos, rendo meus sinceros respeitos, pois cresci vendo a dedicação extrema e diária do meu pai, José Barbosa de Araújo, na busca incessante pela justiça, o que fez com valentia até seus últimos tempos de vida, recebendo desta casa a elevada distinção de nomear o Fórum das Varas desta capital, passando ao meu irmão Ivan Barbosa de Araújo esse relevante papel. Estou certa de que a Ordem dos Advogados do Brasil e seus ilustres representados não se furtarão ao entendimento, preservando esse relacionamento cortês e atencioso. A interação e troca de boas práticas com os demais tribunais também procurará ser cultivada, buscando suporte para ações que serão implementadas junto ao nosso Tribunal Superior do Trabalho e ao Conselho Superior da Justiça do Trabalho, que não nos tem faltado, certo outro sim de que o apoio sem dúvida também virá dos executivos e legislativos federal, estadual e municipal. Permitam-me uma referência toda especial a toda a magistratura trabalhista de primeiro grau do nosso tribunal, ao nosso qualificado quadro de juízes e juízas, citando Calan André. O juiz é o direito tornado homem. Na vida prática, só desse homem posso esperar a proteção prometida pela lei sob uma forma abstrata. Só se esse homem souber pronunciar a meu favor a palavra justiça, poderei certificar-me que o direito não é uma promessa vã. Aos nossos juízes e à associação que os congrega, a Amatra 6, faço um apelo para que, debruçando-nos sobre a nossa realidade, com os nossos recursos humanos e materiais limitados, possamos construir alternativas para alcançarmos resultados positivos que propiciem ao nosso cidadão uma melhor e mais célere prestação jurisdicional, buscando superar dificuldades e divergências de forma respeitosa, com diálogo e transparência. Afinal, a Carta Magna elege a razoável duração do processo no âmbito judicial e administrativo como garantia do cidadão, constituindo finalidade a ser almejada, notadamente no nosso caso, em que lidamos com créditos de natureza alimentar e, em regra, de trabalhadores desempregados. Pois há muito já anunciava Rui Barbosa que a justiça atrasada não é justiça, senão injustiça qualificada e manifesta. A administração que se inicia terá que se debruçar sobre ações e intervenções de possível execução, observando limitações de ordem legal e orçamentária no prédio onde funciona o Fórum José Barbosa de Araújo, que congrega as varas da capital, localizado no edifício Sudene. Vencida a fase da celebração do contrato para a construção do novo prédio que abrigará essas varas da capital, que foi feito na moderna modalidade de locação sob medida, seguir-se-á a etapa de acompanhamento do desenvolvimento da obra, com observância à qualidade e ao cronograma ajustados. Paralelamente, além da constante e necessária manutenção das outras unidades que integram o nosso regional, caberá a atenção para dar início à construção de fóruns próprios em outras localidades, a exemplo de Igaraçu, Ipojuca e Goiânia, conforme diretrizes aprovadas pelo plenário do tribunal como parte da planilha de obras prioritárias em sessão que foi realizada em novembro de 2014. Prosseguir também no acompanhamento da tramitação dos projetos já citados encaminhados ao colégio do Tribunal Superior do Trabalho, visando a criação de novas varas e cargos,
seguindo seu esforço para sua aprovação no Congresso Nacional. Ao primeiro grau de jurisdição, porta de entrada do cidadão junto à nossa justiça, serão canalizados esforços para melhorias e manutenção de estruturas físicas e atenção constante à observância da lotação de suas unidades, com oferecimento de cursos e treinamentos para aperfeiçoamento dos servidores. Em relação ao andamento de processos administrativos, é de ser buscada a implementação da informatização da sua tramitação, a exemplo do que ocorre na esfera jurisdicional, contribuindo com isso para a redução do tempo de solução das matérias administrativas e maior segurança e transparência nas decisões. E especificamente na área de pessoal, o desenvolvimento de estudos para a regulamentação e início da implantação de duas realidades, a adoção do ponto biométrico e o teletrabalho. E ainda a conclusão do concurso de juiz substituto ora em andamento para recompor o nosso quadro de magistrados. O nosso tribunal tem zelado pela continuidade em suas ações administrativas, aprovando recentemente o seu segundo planejamento estratégico, agora para os anos 2015 e 2020, elaborado de forma democrática e participativa, delineando os passos a serem observados pelos seus gestores nos vários setores da instituição. Quero, nessa época em que nosso Estado já vive o clima de sua festa mais popular, homenagear os cidadãos pernambucanos, nossos jurisdicionados, a quem dedico meu trabalho, aproveitando-me da letra do frevo do nosso compositor Lenine. Sou o coração do folclore nordestino. Eu sou Mateus e Bastião do Boi Bumbá. Sou um boneco do mestre Vitalino, dançando uma ciranda em Itamaracá. Eu sou um verso de Carlos Pena Filho, um frevo de Capiba ao som da orquestra armorial. Sou capibaribe no livro de João Cabral. Sou mamulengo de São Bento do Una, vindo num baque solto de um maracatu. Eu sou um alto de Ariano Suassuna, no meio da feira de Caruaru. Sou Frei Caneca do Pastoril do Faceta, levando a flor da lira para Nova Jerusalém. Sou Luiz Gonzaga, eu sou do Mangue também. Eu sou mameluco, sou de Casa Forte, sou de Pernambuco, sou o Leão do Norte. Finalizando, resisto à colaboração da AP Justra para a realização desse evento na pessoa do senhor Antônio Marcelino e da valiosa equipe de servidores da casa. E em meu nome pessoal, dos demais desembargadores que hoje assumem a direção e de todos que compõem a corte, agradeço a todos que se deslocaram até esse teatro, participando dessa solenidade, honrando-nos com suas presenças. O nosso tribunal expressa a imensa gratidão em tê-los conosco. Muito obrigada. Declaro encerrada essa sessão, agradecendo a presença de todos. Os desafios são enormes. Nosso tribunal pretende a ampliação do número de varas e do quadro de servidores. Além disso, temos que acompanhar esse projeto de construção do novo Fórum das Varas do Recife. Temos ainda um concurso de juiz substituto em andamento, que devemos concluir o mais rápido possível. E também procurarmos iniciar a construção de novos fóruns para as varas localizadas em municípios como Igaraçu, Goiânia e Ipojuca.
A expectativa é de que haverá muito trabalho, com muita responsabilidade, mas com a certeza de que contaremos com a colaboração sempre presente de todos os desembargadores que integram a nossa corte, de todos os juízes, servidores, advogados e também os procuradores. E isso alivia a nossa missão.